O horário de verão está oficialmente extinto. A decisão foi assinada nesta quinta-feira pelo presidente Jair Bolsonaro em cerimônia realizada no Palácio do Planalto, em Brasília. De acordo com o governo, a manutenção do horário de verão não se justificava como em anos anteriores, uma vez que a alteração não forneceria economia suficiente de energia, mas continuaria a causar efeito no relógio biológico da população. Não economizava mais energia. Né? E de saúde, mesmo sendo uma hora apenas. Mexia com, com o relógio biológico das pessoas. Então, a decisão, ouvindo até os parlamentares, né, vendo aqui a exposição de motivos, conversando com o João Campos, nós tomamos essa decisão e tive o prazer e a honra de assinar o decreto nesse sentido. O decreto assinado por Bolsonaro extingue o horário de verão por tempo indeterminado e não apenas para 2019, como estava previsto anteriormente. Reportagem João Paulo Machado.